Olá, leitores e leitoras! Tudo bem com vocês? Eu sou a Fá e vocês estão no canal Entre Páginas e Linhas. Esse vídeo de recebido é o primeiro vídeo que eu acho que eu estou fazendo por aqui, que é um recebidão. É um recebido bem grande. Tem de editora, tem de amiga, tem de parceira. Então vamos lá. Primeiro, o Entre Páginas e Linhas agora também é colaborador da Julie, do Juliane Venturi. Tá, vou deixar aqui embaixo no box de descrição pra vocês, porque vocês vão ver resenhas nossas por lá. Então nós vamos estar colaborando com a Julie. Então, tem recebidos da Julie aqui também. Fala, oi leitores da minha mãe. Continuando. O primeiro recebido é da Companhia das Letras, que vocês já sabem que eu sou super parceira deles. Minha primeira parceria com a editora por aqui. Sou muito feliz. Então vou mostrar o que veio por aqui. Começando com O Dom Supremo, do Paulo Coelho. Foi traduzido pelo Paulo Coelho, não foi escrito pelo Paulo. Ele é bem fininho e tem o selo da editora Paralela. Então esse foi o primeiro. Tá bem bonitinho, apesar de falar bastante de religião. Eu não gosto muito de livros de religião, mas tudo bem, a gente releva e vai ler mesmo assim, sair da zona de conforto. Depois também chegou O Zahir, do Paulo Coelho, pelo selo Paralela também. As novas capas que a Paralela está fazendo estão todas muito bonitas, então instiga bastante o leitor a comprar pela capa, a ler. Inclusive, eu até comecei a ler já esse livro aqui. Então, em breve, eu venho falar um pouco com vocês, porque eu vi que não tem resenha aqui no YouTube do Zahir. E eu vou trazer pra vocês com o maior prazer. Depois, chegou nessa semana, A Garota Marcada para Morrer. É o sexto livro de uma série. Eu vi algumas pessoas falando que não tem problema a gente ler só esse livro, porque não vai interferir e a gente vai conseguir acompanhar os personagens e entender a história. Então, cá estou eu para dizer que eu quero tentar ler pelo sexto livro. Sair da zona de conforto é a minha meta de 2019. Depois veio um livro que a Thali, do Cutucando a História, leu, fez resenha no canal. Vou deixar o link aqui no box de descrição para vocês também conferirem, deixar todo o amor do mundo possível lá, que é O Instituto, do Stephen King. Ah, gente, eu tô numa vibe de Stephen King e esse livro foi lançamento deste ano. Eu fiquei muito feliz quando eu recebi a nota fiscal e vi que ele viria pra mim. Ah, ai, não tem nem como falar. Também teve recebidos do mês passado de dois autores parceiros aqui. Um já tem resenha lá no Entre Páginas e Linhas, lá no Instagram e no blog, que é Aprisionada à Própria Sombra, do Léo. Esse livro aqui é um thriller psicológico maravilhoso, de primeira categoria. Ele é incrível, é da editora Talentos da Literatura Brasileira. A edição tá maravilhosa, a escrita flui muito. Mas é claro, vou reforçar o que eu falei lá no Instagram. Eu queria uma leve continuação, queria uma série com esse detetive, com esse policial que aparece aqui, porque eles são maravilhosos. E se você não conhece a escrita do Léo, eu convido vocês a lerem Aprisionada à Própria Sombra, porque vale muito a pena, sério. Ainda em parceria com autores, eu fechei a parceria com a Sara deste livro aqui, ó, Any Fraction of You. É um chiclete. É um gênero que eu gosto muito. E quando eu fui convidada a ler ele, a Sara me falou assim que ela tinha conhecido o meu Instagram e que ela saberia que eu ia gostar bastante dessa leitura, por ser um gênero que eu leio bastante. E é um romance clichê, toda aquela coisa de um jovem adulto. É uma delícia. Eu já estou lendo este livro também e tô gostando muito, e em breve eu venho aqui falar um pouquinho com vocês sobre a escrita da Sara, que tá uma delícia. Depois, falando, né, de parceiros, tudo, há
acho que quase uns 2 meses atrás, a minha parceira do coração, a Sheila Guedes, fez um lançamento, que é do Coração Indomável, e eu já havia lido ele quando ele era ainda um projeto, e ela me enviou essa maravilha. Que coisa mais linda! Então, estou em mãos com este livro. Quero fazer uma releitura logo, porque os livros da Sheila são aqueles que deixam o coração transbordando todo o amor possível. Então, vale muito a pena ler. Sem contar, gente, olha essa edição. É muito amor. A Sheila não trabalha, não brinca com o trabalho. Ela faz tudo com perfeição. Esse é o primeiro da série Mulheres do Brasil. E aqui nós vamos conhecer a Elisa e o Felipe. Dois casais lindos. Quer dizer, um casal lindo. Mas duas pessoas maravilhosas. E vale muito a pena conhecer a Elisa, uma órfã. Gente, simples assim. Vou deixar o link aqui na descrição do site da Sheila Guedes. Que aí vocês vão lá e adquirem com ela. Porque é maravilhoso. Sem contar que veio vários mimos, como marcadores, card. Então, vale a pena você conferir essa maravilha. Falando de parceria, de amigas, a Thali do Cutucando a História me mandou alguns livros. Eu sei que até o momento de hoje, 2 pacotinhos estão para chegar. Mas eu recebi um. E nele continha 2 livros que eu estava muito, muito afim de ler há muito tempo. E um é Um Cavalheiro a Bordo. É da trilogia nova da Julia Quinn. Eu tenho os 2 primeiros, mas eu não tinha esse daqui porque foi o lançamento desse ano. Ela leu e falou assim, eu vou mandar pra você. Ai, eu te amo. E ela me mandou, tá aqui. Percebam que nem parece que ela leu, né? Porque a Thali tem um cuidado, gente. É maravilhosa. Muito obrigada, Thali. E continuando o recebido com a Thali, ela me mandou A Mulher com Olhos de Fogos, da Faro Editorial. Veio cheio, nem sei se vai dar pra vocês verem, cheio de marcações. E eu tô, olha gente, cheio. E eu tô muito curiosa em ler. Eu até achei que fosse um pouco maior do que isso, mas ele é bem fininho, ele tem 160 páginas. E a fonte tá bem grande, então colabora muito, né, com as pessoas como eu, que são com dificuldades de enxergar direito. Mas enfim, tá aqui e eu vou ler muito em breve. Obrigada, Thali. Da Julie, como eu já falei, que eu sou colaboradora, eu fui pra São Paulo no sábado conhecer as meninas, vou ver se eu deixo uma foto aqui embaixo pra vocês verem. Faltou apenas a Bia, porque somos em 4 colaboradoras. E eu trouxe uma pequena grande pilha de livros pra fazer resenha. Alguns que a Julie nos deu. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. O primeiro livro é Belles, da Plataforma 21. É uma fantasia. E assim, pelo que eu estou lendo, parece uma fantasia distópica. Então tem uma pegada diferente aí. Até o momento, eu tô gostando bastante, apesar de achar um pouco confuso a leitura. Em algumas partes tá cansativa, mas eu vou concluir depois, então eu conto pra vocês tudo que eu vou achar. Depois deste livro, veio um que eu estou muito afim de ler, que é A Corrente da Galera Record, não, da Record. E vai ter resenha aqui. Vou falar um pouquinho com vocês aqui depois, mas também vai ter lá no Instagram da Julie. Então, se você não segue ela, então vou deixar aqui embaixo o perfil, você pode seguir ela, que você vai acompanhar várias resenhas legais. Aí eu ganhei dela. Faça Amor, Não Faça Jogo, do Wiki. Eu tô bem curiosa pra ler. É de um estilo que eu gosto muito. E vamos ver o que, que eu vou achar. Sol na Cabeça, da Companhia, é um livro fino de contos, então eu tô bem curiosa também. Ele tá na categoria, ele tá concorrendo ao prêmio Jabuti deste ano. Vamos torcer pra que o Giovanni represente então, né, e ganhe aí um prêmio legal. Depois, Acho Que Você É Meio Doido Sim, é um livrinho bem interativo, ele tem até de pintar, ó, quer ver? Ó, pintar.
Gente, adorei. Então, eu tô com ele aqui. Vou rabiscar, vou pintar, porque eu sou dessas. Depois tem Quando Tudo Faz Sentido, da Roku. Os capítulos são bem curtinhos, então eu fiquei muito curiosa para ler. Mas, assim, pelo que eu tava dando uma olhadinha, assim, eu estou torcendo para que não lembre o Teorema de Catherine do John Green, que eu odiei. Só isso. Também tem Traga o Seu Amor de Volta Sem Pedir Nada em Troca, do Wiki. E esse aqui veio cheio de marcações. E eu gostei muito desse livro porque, assim, cada poema, cada escrita dele vem um título, e nesse título ele coloca uma música para que você escute enquanto leia essa parte. Então eu fiquei muito animada, eu quero ler muito. E já tá na minha lista de desejados faz tempo. Então tá aqui e vou ler em breve. Depois, Wild Cards, O Começo, que foi editado pelo George Martin, o autor de Game of Thrones. Então tá aqui. Este daqui veio da companhia, né? Que ela recebeu e eu solicitei. Então, vou ler em breve. Também tem um que eu estou mega a fim de ler logo, que é Karimora. E ele é um suspense da Record. Tô bem curiosa. A capa tá lindona. Essa edição tá muito bonitinha, então vamos falar dele em breve. Aí depois na sessão doações eu peguei Menina Boa, Menina Má, porque eu já tava muito a fim de conhecer esse thriller, esse suspense psicológico. E é um gênero que eu gosto bastante, me prende bastante. Então tá aqui esse livro lindo e eu quero ler em breve. Depois veio Jane Sem Limites, da Plataforma 21, que eu estou bem a fim de ler também. Quero tirar minhas conclusões e saber se é legal ou não. E por último, o livro que eu tô muito, muito curiosa para ler. Não é uma parte que eu me encaixo, porque eu achei que seria feminismo, mas não é nada de feminismo. São As Horas Vermelhas Para Que Servem as Mulheres. É a história de uma mulher e todo mundo, né, desvaloriza porque ela é uma mulher, enfim. Então eu tô bem curiosa, vai ter resenha também lá. E eu vou vir falar um pouquinho aqui com vocês sobre este livro também. Ufa, achei que nunca ia acabar esse recebido. Bom, por enquanto, de outubro para novembro, eu estou gravando este vídeo no dia de hoje, que é dia 7. 7, produção. 7. Então, eu estou gravando ele hoje. Pode ser que chegue mais coisas, eu faço depois, não tem problema. Então, por enquanto, é só tudo isto. Vou deixar a lista de tudo que veio aqui embaixo linkado e vou colocar também o link para compra desses livros, porque você comprando pelo meu link da Amazon, você ajuda um pouco com o canal, você contribui ao crescimento, inclusive aos sorteios que nós estamos preparando para 2020. Então fiquem ligadinhos aí. Bom, se você gostou também, deixa o seu like. Compartilha com os amigos nas redes sociais, no Telegram, no WhatsApp, que isso ajuda muito com o crescimento do canal, que eu volte aqui falar um pouco mais de livros. A todos que foram colaboradores desses recebidos, o meu muito obrigada. Obrigada por ajudarem o Entre Páginas e Linhas de qualquer forma, inclusive apoio moral. Um agradecimento especial para Tali do Cuscando História, minha amigona. Para Juliane Venturi, também minha lindona. Muito obrigada, companhia. E é isso por enquanto. Vou ficando por aqui. Um beijo. Tchau!